Fala aí, galerinha, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Nathan. E galera, é o seguinte, eu sou outro dono aqui do canal dos Insano X Games. E é o seguinte, o canal tava sem vídeo esse tempo, que eu e o Thales estávamos em semana de prova, né? Então nós não podemos postar vídeo durante esse tempo, porque tem que parar de jogar e estudar um pouco. Ele tá aqui do meu lado, vou mandar um salve pra vocês. Salve! Gente, aqui nesse vídeo aqui eu vou ensinar pra vocês como liberar o modo do multiplayer aqui no Dead to Lie no PS4. Quando você libera o modo multiplayer, vai liberar esse bonequinho aqui, ó, esse bonequinho estranho aqui. Só que pra você liberar, você primeiro tem que matar o boss que fica no terceiro andar. Eu vou lá mostrar onde ele fica e como mata ele. É bem fácil. Aqui, ó, escada rolante. Eu tô indo aqui com uma jaqueta e um capacete, mas de arma eu tô levando umas duas ou quatro serras elétricas, não lembro. Um ferro de passar roupa, não, três serras elétricas, um ferro de passar roupa, uma picareta e uma magnum. Não é necessário não é necessário tudo isso, é só se bobear dá pra até matar ele no soco. O problema mesmo é saber desviar. Ele vai dar duas investidas pesadas, ele vai dar dois socão que dá muito dano. Aí você faz o seguinte, na hora que ele der esse soco, você aperta a bola pra desviar. Aí quando você desvia, você dá ali uma porrada nele. Aí ele vai dar dois socão e tu desvia. Vocês vão ver como é na prática. Deixa eu pegar aqui os negocinhos. Opa, mais uma picareta. Tá parecendo Virgin Craft, mano. Puta que... Porra, desce daqui pra caso ele tire muita vida minha. Esse cogumelo aqui dá vida. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui. Opa, a calça. Tá menos feio. Não aconselho vocês a darem voadora naquele bicho, porque ele corre. Aí na hora que vocês mandarem voadora, eles vão vir um voado pra cima de vocês. Ele dá uma ombrada, digamos assim. Vocês me perguntam, porque você não tá... O cara levou uma porrada ali. Vocês se perguntam, porque você não tá jogando no online então? Porque se você liberou? Porque é o seguinte, eu só ia jogar online mesmo com um porquinho, com um amigo meu. Só que o viado, ele tem a internet de padaria e quando ele liberou o modo multiplayer, o jogo dele pediu pra esperar pra carregar. Isso já tem 2 dias, né? Eu também não posso falar de nada, minha internet é internet de escada, que é uma merda pra caramba. Pô, eu acho que... Eu peguei o lugar errado, né? Se não me engano. Vamos ver, eu acho que eu vim pro elevador errado. Deixa eu ver aqui. Eu acho que não. E quando você libera o modo multiplayer, você libera por regiões. Eu tô aqui na região do Brasil. E aqui o Brasil agora tá lutando contra a Argentina. Aí no próximo vídeo eu mostro pra vocês como é o método de luta. Eu gosto sempre de fazer isso daqui, ó, pra eles errarem o negócio. Vou testar essa Magnum que eu peguei e nem vi como ela era. Vamos ver aqui. Delícia essa máquina. Muito louco a picareta. Nossa, velho. Tá. Picareta sem elétrica. Calma, deixa eu só matar esses viados aqui. Eu acho que qualquer coisa que eu morrer, eu tenho uma caveirinha aqui. E... Tá, não vou morrer não. Puta, mano. Deixa eu matar ela aqui. Ah, não pego. Vou ter que abrir isso daqui. Eu acho que eu vim no negócio errado. Mas se tiver vindo, eu de menos.
Eu acho que agora eu tô indo pro lugar certo. Pronto. Esse boss, ele tem dois tipos de ataque, que é aquele que eu falei, que é duas porradas no chão, e uma outra que ele, como eu posso dizer, ele vem voado e dá uma voadora, não é voador, dá uma ombrada e vocês vão longe. Tá, eu vou ignorar esse demôniozinho aí, que não quero perder vida pra ele não. Ai, meu filho, pula aí. Vem na mão, seu viadinho. Nossa, o cara batendo muito bem aqui. Ah, e quando você vai enfrentar aquele boss, a sala onde ele tá tem dois negocinhos, duas aberturas, aí fecha quando você entra lá. Resumindo, você mata ele ou você se fode muito. Eu aconselho você ir pra lá com um amigo ou com um equipamento bom. Ali, ó. Se você atravessar isso daqui, vai fechar a porta e o boss vai aparecer. Pronto. É esse viado aí, o boss do terceiro andar. Assim que você mata ele, libera o multiplayer. Ele vai dar um grito pra te localizar. Você vem andando e deixa ele lá. Aí ele dá essas duas investidas e desvia. Daí dá dano pra cacete quando pega. Se quiser, pode dar uma investida com a picareta também. Deixa eu comer uma vida aqui, porque se ele me der uma porrada, eu morro. Cansou o boneco. O boss é o Coen, esse viadinho. Assim que você liberar o multiplayer, o tio Morte vai falar contigo. Aí depois eu mostro pra vocês a mensagem que ele vai te enviar, o tio Morte. Nossa, ainda bem que esse segundo soco não perdeu. Ele até é fácil, é só saber o esquema. Ai, o nível que eu tô é 25. Meu boneco, ele tá nível máximo. Tudo dele tá maximizado. Velocidade, força. Pode também ter facilitado pra mim. Mas deu de menos. Vou fazer o esquema que eu acabei de fazer. Pronto. Assim que vocês matarem, o Timor vai enviar uma mensagem pra vocês. Se não tiver enganado, ele envia a mensagem agora ou quando você vai lá pra sala de recepção. Mas a mensagem que ele envia é essa daqui, ó. Ah, conheço o modo online. Isso daí. Aí nisso é você voltar lá. Sala de espera. Você tem que abrir isso daqui. Aí quando você abre, abre tanto daqui quanto do outro lado. Aí você libera o quarto andar. Eu vou ir pela escada, não vou pegar o elevador, que eu vou mostrar o caminho de volta pra vocês. Eu ainda não sei como entrar nesse elevador, mas assim que eu descobrir, eu falo pra vocês. Passou alguém no modo online aqui e morreu. Não era pra ter vindo pra cá. Tô estuprado.
um pouquinho aqui. Minha vida tá baixa. Ah, rato e sapo, eles não dão só veneno, não. Depois, no próximo vídeo, um vídeo próximo aí, eu vou ensinar pra vocês como que faz pra fazer o rato e o sapo darem vida. O rato, ele dá mais, muito mais vida do que o sapo. Nossa, mano, que estuprado. Consegui chegar no elevador mesmo, no elevador. Escada rolante, eu me livrei desse vetário. Indo pro segundo andar. Assim que chegar no segundo andar, é pro primeiro andar. Pronto. Por ter pegado o elevador, mas eu vou mostrar pra vocês o caminho de ida e de volta. Galera, é o seguinte, não é só matar o boss. Assim que você mata ele, lá na sala de espera, aquele bonequinho vai aparecer. Vocês vão ter um diálogo bem longo com eles. Aí depois ele vai te perguntar se você vai querer atacar alguém, alguma coisa assim. Aí nisso você fala que sim. Só que tem um porém. Se você falhar esse ataque, se na hora que você for atacar os caras você morrer, você perde tudo, todo o seu equipamento. Por isso que é melhor você ir com equipamento médio. Tipo assim, não você ir com o seu melhor, mas também não ir com bosta. Aquele cara ali, ele é um player. Normalmente, filha, depois ele vai querer me matar. Vamos ver se o viado tá vindo atrás de mim. Não. Pô, agora a questão, ajuda o filho da puta ou não? Fica se tomando, que se fudeu. Não, eu vou ajudar o tiozinho, vou ser pau no filho. Nossa, velho, esse boneco tem muita vida. Dá o tiozinho ali que ele tá morrendo. Qualquer coisa, se ele morreu também, eu roubo tudo que ele tem. Vem, tiozinho, do pai. Ô, filho da puta, eu tava querendo te ajudar, seu viadinho. Vou encerrar esse filho da puta no meio, vem. É, ele foi estrupado pelos caras, então que se foda. Mas quando achar aquele viado, eu vou comer o cu dele de canudinho. Ah, pra não fazer outro vídeo falando só disso, eu vou logo falar que isso daqui serve. Isso daqui serve pra você colocar alguma coisa que você pegou em um andar alto e transferir pra sala de espera, só que você gasta a caveirinha. Aí eu não aconselho muito vocês fazerem isso não. Filho da puta, vindo atrás de mim, mano. Eu vou atacar a Argentina, só que eu vou atacar só com a serra elétrica e punho mesmo. Eu vou levar a Magnum pra caso tenha algum cara muito boladão. Meu modo de ataque é o seguinte. Antes de você fazer o ataque, isso antes de você liberar, isso depois que você ter liberado o modo online, você tem que fazer um, entre aspas, colocar uns bonecos seus pra defender e colocar o seu boneco pra atacar. Eu coloquei os meus outros dois personagens pra defender e esse daqui eu tô usando pra atacar. Vou voltar. Estamos perto, estamos chegando. Ó, nunca é bom você chegar na voadora porque o cara ele vai desviar. Tenta ficar rondeando o cara pra ele usar um ataque, você vem fazer isso. Na hora que eu levar porrada, filha da puta. Esse daí, ó, que tem... É zumbi. O zumbi que eu digo não é o player. Deixa eu comer um bagulhinho aqui, senão eu vou ser estuprado. Ah, eu tô sem, fudeu. Nossa, mano. Se eu ficar aqui, eu vou levar um pau. Ih, os troços estão se atacando. O Mozoto, ele tá com a armadura, mano. Eu tô sem. Ai,
Nossa, mano. Não acredito. Vou deixar ele se matar. Matei um. Ele puta se distrair. Aê, Jim morreu. Ah, não deixou a armadura cair, tá? Essa melhor armadura de todos, um saco de batata. Tá, vamos lá. Ó, vai pegar aqui o sapinho aqui pra recuperar a vida, assim, tem que matar a infeliz. Ah, mano, eu vou usar a caveirinha. Eu vou perder o mago não, tá louco? Aqui, ó, vou ensinar aqui pra vocês. Deixa eu matar esse filho da puta aqui. Como que pega o sapo que dá veneno, fazer ele dar vida? Você aperta pra correr, aí o seu boneco vai agachar. Você vem devagarzinho, agarra o sapo, come. Recupera a vida. Comigo não funcionou porque eu usei a caveirinha e recuperei a vida inteira. Eu fui ressuscitado. É bom, antes de vocês irem atacar outra base, outra sala de espera, vocês irem explorar o cenário de vocês, com um amigo ou sem, tanto faz, e pegar as melhores armas que tem. Tipo assim, pegar a serra elétrica junto com uma picareta, ferro de passar roupa, um martelo e uma picareta. E uma magma. Aí você já passa a vara nos caras. Os gajinhos estão atrás de mim? Então... é aqui onde leva aquele tiro de sniper. Acho que isso é um pouco trouxa, né? Era só ele seguir na escada do rolante, né? Mas... fazer o quê? Pronto, sala de espera. Assim que você chegar, vem aquela porra lá pra te escanear. Esse bichinho aí, ó. Vai te dar dinheiro. Vai te dar poder. Isso daí é o tio Morte que dá bônus diário. Eu já perdi o meu. Se tu vai vir aqui, o boneco aqui ele vai aparecer. Aí você vai ter um diálogo bem longo com ele. Aí depois você coloca, depois de um diálogo, ele vai perguntar pra você se você vai querer atacar ou não. Aí nisso você coloca pra atacar. Aí pra você atacar, você vem em incursão. Você vai... se depois que você coisar, o cara ele só vai perguntar, é só você falar sim. Aí eu vou mostrar aqui pra vocês como seria. Eles vão aceitar. Aí vai acontecer essa cutscene aqui. Aí assim que você chegar lá, pelo menos no meu, foi o seguinte, apareceram três carinhas, um de cada vez, aí você mata os três, o último, você vai ter que pegar o corpo dele e colocar no trem e voltar pra sua base. Aí lá no banheiro, no lado feminino, se não estiver enganado, ele vai ficar aprisionado lá. Eu aconselho vocês a não soltarem ele, que é difícil de pegar. Aí. Vai dar outro ataque. Nossa, mano. Acho que isso daí é PV. É player. Ele tá aguentando bastante porque ele tá de armadura. Nossa, gente. Ah, meu filho, dá rolada nisso. Porra. Tô ficando cego dos olhos. Ah,
derribado. Eu já vou apelar logo, vou pegar minha magno, não quero nem saber porque eu não quero arriscar perder a vida. Você vem por aqui, você tem que destruir aquilo ali, tem tempo pra isso. Eu tenho 1 minuto e alguns segundinhos. Bum. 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 Eu não vou gastar de magno com isso não. Aqui no caso, quando você for fazer pela primeira vez, você vai ter que matar os 3 carinhas. Eles vão ser bem fáceis de matar, não vai ser a dificuldade do carinha que apareceu não. Aí você vai ter um tempinho pra matar, que acho que é de 2 minutos ou 3. Se vocês matarem, você pega o corpo dele e leva lá pra aquele trem. E assim que vocês fizerem isso, você vai ter liberado o modo multiplayer aqui no jogo. É só você marcar com um amigo seu que tenha, marcar algum lugar. Ele também tem que ter feito o modo online, óbvio. Vocês marcam um lugar no mapa, se encontram e pronto. Cortou o jogo vocês dois. E tá aí. Aí vai dizer quantos inimigos você matou, quanto dinheiro você pegou e o bônus. Sucesso. Agora vai vir até o download. E pronto. Se liberou muito coisa. Se tem que tá acontecendo essa rebuzina aí foi por causa do... Que tá sendo atacado. Mas não tem a ver com o vídeo não. E tá aí o vídeo, gente. Ensinando aí pra vocês como liberar o modo multiplayer no DeathSlide. Deixem o seu like, seu comentário, sua crítica aí. Sobre o vídeo, sobre o canal. Compartilhem com seus amigos. E até o próximo vídeo. Valeu, falou e até a próxima.